grande doutor. Estou? Então, como está, meu amigo? Está bem disposto? Normal. Tudo em ordem? Tudo, meu amigo. Ai, obrigadinho. Olha, vou dizer duas coisinhas, mas eu diga-me o que puder, está tranquilo consigo. Hoje de manhã, o DEC teve uma conferência lá da relação do internal. Sim. A da Vila. Quem foi? O nosso juiz, não é? O mesmo. Ah. Isso que funcionou um bocadinho, há um bocado. Ah, tá lá, mas eu falar lá, pronto. Lá resolveu que bem, foi tudo resolvido com calma, com paz, com sossego e tal. Ele é um gajo porra. É, só que ele meteu uma cunha. Se arranjava dois bilhetes para o mais cheio, não é? Ah, claro. Oh, é? É mesmo para ele e para o filho, percebe? Então. Sim, mas presidente, eu tenho, eu não, eu estou a definir isto com o que vai. Oh, doutor, mas está a brincar comigo? É, estou a falar, então ficam para ali, ela, está bem? Claro, pelo amor de Deus. É, ele falou-me no deck e tal, depois falou-me, está bem, então eu vou falar com o presidente, a gente descansa. Nem tem discussão, cara. Está bem? Deixa eu descansar, doutor. Era só para isso. Estão garantidos. Está ok? Tá. Amanhã quero ver o jogo. 6 horas. 6 horas, está bem. É, ok. Dê lá um saltinho. Vou lá, tá, vou falar com o Adriano, ver se o Adriano quer. Um abraço. Ok, um abraço. Até logo, obrigado. Estou no hotel, não? Não, não, mas ainda vou passar lá daqui a um bocadinho. Mas o Porto está lá. Está lá, está. Está, está. Obrigado. Está, um okay. Abraço. Até logo, presidente. Obrigado, até logo. Obrigado. Obrigado. Boa noite, Sr. Presidente. Como está, meu amigo? Estava à espera. Pois, estou melhor que o senhor. Eu ouvi já as primeiras imagens. Está aí a chover mesmo, chove. A sério. Ah, é, mas aqui não chove. Pois, exatamente. Chove é para a rapaziada. Chove muito. Não, mas chove muito. Muito, chove, muito. Pois, a ideia é que chove mesmo. Não teve agora um flash no telejornal que chove muito. Ah, muito, muito. Está-se mas muito. Mas há grandes esperanças. Não pode ser. É, vamos lá ver. É, sei fazer um bom jogo. Era o essencial. É, um bom jogo e que não se magoou ninguém. Era um empate. Sim. E não se magoou a ninguém. Exatamente, porque domingo é, domingo, é domingo, beira-mar, não é? É, é. É um jogo difícil. É, difícil. Vamos lá ver. Pronto, Sr. Presidente, até okay, logo. Ok, muito obrigado, Sr. Presidente. Um abraço, até logo, obrigado. Obrigado. Boa noite, Sr. Presidente. Correu mal. Foi. Correu mal. A segunda parte foi uma vergonha. A segunda parte foi malzito, realmente. Foi uma vergonha. Não acertámos, não acertámos também. Não, uma vergonha. Em sub-rendimento, qualquer razão. Uma vergonha. Mas foi pena a segunda parte. Foi, foi. A primeira foi uma boa primeira parte. A primeira parte, foi. A segunda parte foi uma vergonha. E olha, o nosso Bahia hoje fez uma bela exibição. É, foi. Tirou pelo menos um daqueles à antiga. Foi, foi. Não está nada perdido. Vamos lá ver. Perdido. Um abraço, boa viagem. Um abraço, obrigado. Deus, adeus. Tá? Tô. Sim. Senhor operador. Diga. Estava aqui, irmão. Portanto, o senhor vem hoje para cima, é? Provavelmente, sim. Então amanhã falaríamos. Está bem. Para onde? O senhor liga-me para mim ou para si? Ouça, está bem. Esta sim. Coisa lá do Deco, eu estive sim. A ver aquilo num, enfim, acho que é enquadrável mais naquela questão dos jogos do que no coisa. Claro, cuidado. Claro. É evidente. É, nunca ninguém pronto. Disse nada em sentido pronto, posto. Pronto, ok. Eu depois vou isso falar com o são os jornalistas, são especulações. Ouça, sim, eu já sim. Falei com o Pinto da Costa e tal. Pronto, vamos lá. Eu depois quero falar consigo, está bem? Está bem. Pronto, obrigado. Claro,